Hello, hello! Como estamos começando hoje, mais uma multifaceta de leve. Estamos aqui, só usar Plus Beats. Quem vos fala é o Anereu, vulgo Unânime na área. Já contando pra vocês que nós estamos bem felizes hoje. Novidades, novidades, novidades! Vamos começando essa sonzeira hoje com Never Glow, One More Time. Vamos chegando, vamos chegando, vamos compartilhando, vamos chamando a galera, vamos reunir que hoje tem novidade. Salve galera! Chegando na quinta-feira maluca! Multifaceted Live, toda quinta-feira às 21 horas. É dia de tirar toda aquela pressão do mundo e ó, solta coisa boa no mundo, gente. Tenzela Loves Truth, original mix que vai sair pela Natural. Tá chegando,
sorta aquele like e compartilha aí com os amiguinhos, que não paga nada, é de graça. Você tá ouvindo o Terzella Love Scrap. Chegando com a nova bomba do nosso querido amigo Arturo Sanchez. Arturo Sanchez. Lockdown Shuffle. Sonteira dele nova sai pra lá, vai sair pra lá. Under the Radar. Gravador do nosso S-Man, Radar Tantus. Sonteira demais. Thank you for any promise for us, irmão. Esperando você aqui no Brasil, hein? Tá ligado, né?
só pra começar. Só pra... Música de maluco, grande Arturo, sonzeira. Corta nós, time. Hello, mamãe. Love you, miss you. Mamãe na área. Tá, respeita aí, galera. Hã? Mamãe, I love you. Chega mais. Quem mais? Olha, oi amor da minha vida, minha love. Ela tá falando oi, Linão. Ele tá com vergonha de falar com você, mas ele mandou um salve pra você também. Toda de Vati e Real Thing, remix de Mr. JD Paul de Saint Vale. Sua vida vai sair pra Cleveland City em breve em todas as plataformas digitais. Salve, salve! Link Post, meu querido! Como está, meu querido? Prazer ter ele em nossa humilde radio show. É o radio show que não está no rádio, mas é legal. Curte aí. Seja bem-vindo à nossa turma. Toda quinta-feira, às 21 horas. Canal do YouTube. Salve, Marcião! Novamente conosco, um grande abraço. Seja bem-vindo. Lembrando que também temos transmissão simultânea pelo Mixcloud. Qualidade de áudio 320 kbps. Se você curte o Mixcloud, também pode assistir lá pelo Mixcloud. Salve, Marcelo, seja bem-vindo.
E você que tá chegando agora é novo na nossa multifacilidade live toda quinta-feira, 21 horas. Nota na agenda e vem. Toda quinta é mais. Don't play it against the people, play by the bridge to burn it down. Don't tear me up and tear me down. Don't walk away, don't walk away. Don't play the games that people play. Se você lê o nome do artista, é Charles. P.C. Charles. É o nome dele. Essa música chama Light to Me e vai sair pela Revoke Music. Toda quinta-feira, Brunão, a gente faz o possível pra trazer o que há de mais gostoso pra ser ouvido no mundo todo. Se você é DJ e produtor, mande seus promos para nós ouvirmos e avaliarmos e gostarmos, ela vai se tocar aqui. promos@produtos.com.br. Paulo Henrique, seja bem-vindo! Salve a todos os tigrões que estão na área. Salve Paulo, seja bem-vindo. Brunão, salve, salve maluco. Marcião. A própria mamãe tá na área. Luiz. My love. E vamos que vamos, toda quinta-feira, galera, às 21 horas. Ó, compartilha aí, porque é a única forma que vocês têm de fazer um agrado pra nós. E não paga nada, é de graça. We'll be right back.
Salve Áudio Class também tá na área. Quem quiser ouvir também música boa, dá uma pesquisada. Moleques brabo. Salve, Brunão, esse aí também é um projeto próximo nosso, fazer um podcast, mas podcast mesmo, fumaça e maluquice. Você tá bem então, Brunão? Faz bem, faz muito bem. Sonzeira Bros, Audio Class, valeu, Broy. Sabe que a hora que vocês quiserem também tá à disposição pra vocês virem aqui pra gente fazer uma bagunça na quinta-feira junto com a galera também. King Joshua, going back into my roots. Vamos ver essa pela Idol. Vamos falar amém na igreja do House of Blues. Santa Noite. Começando com as novidades que nós temos para falar para vocês. Amanhã estreia a nossa faixa Liquid na Atlântida FM, uma das maiores rádios do sul do país e uma das maiores do Brasil. Nossa sonzeira vai estrear em rede nacional pelo programa ATL DJ da Atlântida FM. Então se liga aí, procura lá Atlântida FM nas redes sociais, você pode ouvir pelos vídeos ao vivo ou pela internet. Conferir sobre a música da DMJ aí, ó, nessa imagem que tá passando na sua tela. Chegando agora com Sandy B, Hype No Rio do Hype, Davis EA Mix. Vamos ver, sai pela Champion Records. I'm feeling good.
que saudade das pessoas. E vocês pertinho, assim, ó. Que nos resta nessa quinta é jogar energia positiva pra dentro, galera, porque o mundo tá cheio de coisa, só tristeza. Joga música pra dentro, fecha o olho, imagina só coisas boas e vai. Hello, my love. I love you, chuchu. Beijo no seu coração. Chegando mais uma novidade fresquinha, literalmente fresquinha. Começou a chover. Aê, noizadão, deixa chover. E aí, conta aí pra galera. Galera, tá chovendo por aí? Aqui, sertãozinho, Ribeirão, tá chovendo. Então, conta aí, onde você está? Tá chovendo? Maluco, agora que eu descobri, o Paulo Henrique é o Paulinho. É você, Paulinho. Eu não acredito. Agora que eu saquei como você chegou aqui pela mamãe. Grande Gargamel, tá aí, ó. Sonzinho pra você gostoso. Seu lindo. Estamos chegando com Maxime e Laurent Las Mans. Esses nomes francês me rola tudo as línguas. Essa música chama Tell Me Something. Essa música sai pela Turun Records. Bem-vinda, Luloca! Hello!
você que tem que dar umas novas pra nós de presente. Mas é seu fio. Conheceu a Prosbits recentemente, não conhece esse garoto que tá aqui atrás, mas quem acompanha a Prosbits desde o começo, ele é Prosbits, ele é o terceiro integrante da Prosbits que ninguém, vocês que estão aí não conhecem, é o Limão. Então se você ver nós futuramente no acaba a pandemia, nos próximos shows, tenho certeza que você vai conhecer o cara mais gente boa do Brasil, o Limão. No Lima, Limuts para os íntimos. Chegando agora com Dennis Jacupi, Fold Myself, você recebe pela Party Playground. Paulo, então, outro Paulo, seja bem-vindo. Amigo do papai. Salve, seja bem-vindo. Drop it.
Bruno tá falando da Buffer Brown. Essa música a gente fez há uns 4 anos, por aí. Grande, teve parceria com o nosso mestre, mais de 4 anos, né? Teve parceria com o grande Adrian Brother, das antigaças. Salve, salve, Adrian, também você. Mas a Buffer Brown é da pegada, meu garoto. E a gente viu que você compartilhou um videozinho no Insta. E sempre que estiverem ouvindo uma música da Blues Beats no celular, qualquer coisa, no rádio, tira uma foto e posta e marca nós. Lá a gente fica feliz de ver. Ouvindo, fazendo qualquer coisa. Porque música é vida, música é loucura. Você está ouvindo Dilo Nathaniel e Dennis Giltler, Not in One Thing. São Zé Nova que sai pela Special Music. O Miau também vai sair? Perguntando se o Miau vai sair também na música. Quem sabe? Agora mais uma novidade para quem não acompanhou nas nossas redes sociais. Nossa música Liquid, especialmente a maravilhosa Liquid, collab com nossos parceiros Joseph Pierre e Aglar, entrou no Top Tech House do Track Source. Nós estamos na posição 44. Rumo ao topo. Se você curtiu a música, vai lá no Track Source, compra sua cópia lá. Vamos fazer subir esse top aí. Tá no 44, vamos chegar no 30, depois nós sobe pro 20 e vamos chegar ao top 10. Você pode acessar aqui pelo QR Code. E amanhã a faixa Lift vai estrear em Rádio Nacional, no ATL DJ, programa na Rádio Atlântida, do sul do país. Fica ligado. Boa noite, Hernani! Seja bem-vindo! Top 100, mamãe! Thank you.
Pedrão. É Paulo, né, Paulo? Desculpa, eu não estou enxergando bem hoje. Se é que você não tem. Mas são anos praticando, evoluindo, aprendendo e fazendo com muito amor. Então, pode ter certeza que você está ouvindo aqui é com carinho, com amor. Camisetas aqui, ó, exclusividade e plus beats. Look plus beats. Bruno tá perguntando em quais plataformas digitais escutar plus beats. Link? Ei, hey, você pode ouvir até na China, qualquer um. Na China não sei, depende, né? Talvez seja bloqueado lá. Mas você ouve qualquer coisa, vê até no banheiro, se você quiser ouvir, leva o celular, Spotify, Deezer, Apple Music, Google Music, tá saindo de lento, Tidal, cara, pensou pros beats, você ouve em qualquer lugar, que é isso, hein, quase uma propaganda. Mas aí é Spotify. Manda pelo menos uns 5 aí de royalties. Loloca, Léo, Hernani, salve, salve seus bandidos! Pra cima, time! Leozinho veio para ver todo mundo aqui. Chegando com a sonora, nossos queridos brothers lá de Londres, Tenacious, Call On Me, sonora que sai pela Ultra Music, thanks guys, for sending promo for us, your tracks is fucking amazing. Só vem aqui quando a manguaça de fora não chama, né? Filha da mãe, deixa ele.
Olha, ó, mamãe tá aí, ó. Mamãe tá aí. Hoje, dia especial, a gente conseguiu chegar no top 100 do grupo do Track Source com a nossa música nova Liquid. Semana passada, a Nicole Moldauber tocou a nossa faixa no rádio show dela. Nicole Moldauber, pra quem não conhece, é a diva do techno mundial. Entendeu? Se você gosta de Fórmula 1, lembra do Ayrton Senna. Se você gostar de techno, lembra da Nicole Moldauber. É a mesma referência, tá ligado? Então, a gente tá feliz pra caralho e nada mais justo do que compartilhar com vocês todos. São vocês que ajudam a gente a subir e superar as dificuldades do caminho. Amém, meu irmão. Não esquece de compartilhar, chamar os amiguinhos que toda quinta-feira, 21 horas, estamos aqui na Multipartista de Live, canal do YouTube e no Mixcloud. Agora chegando com Forward Snake Charmer. Vamos ver essa pela Black Book Records. Logo, logo nas melhores plataformas. Lá nos confins da humanidade. Aquele copinho, imaginou praia, aquele copinho na mão, você olhando aquela galera bonita, balanga feita aqui, ó. Simbolismo,
coisa boa, galera. Eu falo, refalo e vou continuar falando. O mundo só vai pra frente enquanto as pessoas aprenderem a pensar em coisas boas. Tem bom gosto, Leozinho. Vocaleira. Direto do forno. Você está ouvindo o mundo canal da Plusbits, Johnny Sparkle, Shutdown Tomorrow, remix de Plusbits com Ed Lopes. Você vai sair pela casa do Conde Records, dia 14 de maio, é 14 de maio. Conselho especial para o nosso querido brother Johnny Sparkle e Ed Lopes. Brasil, Estados Unidos, Unidos. We together to make good music, baby. Yeah! You are respected. Exclusividade. We'll be right back.
Cortez, salve, já chegou ouvindo pelos Big Black Drops. Remix pra Johnny Parco. Sunlight Normal. Solta pros beats na galera. Com outro remix da Plus Beats, Sage Flip, Move It, Plus Beats Remix. Você saiu pela Selectro, nosso querido brother DJ Marica. Já está disponível em todas as plataformas digitais. Você encontra para comprar lá no TrackSort. Essa música saiu no Feature Tech House, TrackSort. Santa VR Breu. Grande abraço aí pra você, Gila, Sofá, Patrick, galera da VR Breu, firmeza. Fechou, chegou um tanque lá agora de 2.400 litros a mais. Essa preciosidade. Parabéns, galera, aí pela evolução, sucesso. Sucesso demais, velho. Pessoal, move it.
com vocês, a famosa Liquid, que acabou de sair aí pela Rock Fingers. Está em 44 já, 43º no Tech Source Mundial. Tech House, né? Os Vitor Aguilar e Joseph Pierre. Mulher! Welcome to our radio show, my man. Pra quem não conhece, Joseph Fira, esse garotinho que acabou de chegar, é o nosso parceiro da Collab. Foi um dos produtores que fez essa maravilhosa, deliciosa sonzeira. Não esquece, olha aí no QR Code, compre sua cópia do Track Source. Vamos fazer subir no top. Salve, Gão! Seja bem-vindo!
E vamos chegando agora com a queridinha Sunny dos Hits. Fronteira nossa que saiu pela Love Style Limited. Se você ainda não adicionou essas músicas na sua playlist do Spotify, do Deezer, do Tidal, corre lá e adiciona. Salve, salve, Tati também. Igão e Tati na área, como toda quinta-feira. Gratidão eterna. Who up one bag of youth and a mile and a dinner to them.
tarde aí. Hernani, grande Hernani. Então, galera, toda quinta-feira tem 21 horas. Chegando com o Jenny Ferris, Keep Pushing, fazendo do pai, saindo pela Ferris Well Records. Pentágono anunciou um extraterrestre. Fanny B, Another Chance. Vamos ver se é pela Total Freedom. I ain't going nowhere. I'm dwelling in the house of the Lord forever. Amém. Remember John 6? Jesus preached up a crowd, fed them, but by the end of the same chapter, the large crowd walked away. And he looked at the 12 that were left and he said, are y'all gonna leave too? Peter said, Lord, another chance.
him another chance. Chegando o nosso brother, Rubik. I got that sound. Vai ver pela word sound. Que é isso? Sorte a gordura, menino. Down.
senhores, estamos no top 33. Subimos algumas posições. Mais de 12. Né? Top 33. Repia. Bora subir pro top 33. Agora vamos subir pro top 30. Vai, falta mais 3 posições pra chegar no top 30. Vamos. Let it go. Nada melhor que ouvir uma sonzeira dessa para falar a notícia de top 33. Ah, delícia! Caralho! Chegando com o Diz Future de Voltaire. Quando ele sai pela SA One Records. E só para não esquecer, top 33. Bonita, patrão, escutando com o Brunão. Coisa boa, vibe positiva, assim, ó. Quinta-feira, já cola junto com o amado aí, ouvir música boa, juntinho. Vibe positiva, chega de... A gente já tem durante a semana, durante o dia. O mundo tá pesado. Vamos pra alegria, energia, música boa, vibe.
Brunão, eu prefiro nem comentar sobre que pessoas que têm esse sentimento de frustrado vão assistir aquilo, tá ligado? Agora quem pensa pra cima, pra quem... Cara, aproveitar a vida, vamos trabalhar, fazer o que a gente ama. Vamos levantar de manhã com um sorriso no rosto, tá ligado? Vamos vencer, vamos ir atrás das coisas, não ficar indo atrás de conversinha, falando mal dos outros, saca? É, good vibes, irmão, essa é a nossa filosofia. Top 33. Chegando Rocky Luther Soul, Luther Soul, a música Find You, feita pela New State. Pai, que vai, menino. É isso aí, Léo, falou tudo. A regra é clara. O mundo é feito de energia, gente. Se você faz o bem vem. Se você quer alegria, ele entrega alegria. Se você procura tristeza, vem tristeza. É a regra. A regra é clara. Pita o árbitro.
Chegar agora com o Anders Bossain. Fazer a compartilhação de Kaya Manx, Yusef, remix de Norse Code. Só usando pela Faders Records. O som desse é sacanagem. Com o perdão da palavra, vai tomar no meu cu pra não doer no seu.
Agora vai chegando o Kai Shibata. Vou passar Shibata em você. Kai Shibata. Uno Lading. Expanding. É isso aí pela High Definition, que é um remix, é uma master do Mark Michelin. É, mas é uma masterização dele, ele tá falando o nome do cara. Ronaldo, Frank from Wallis 79, Phenomena, com 07 nas Switch Milk. Sabe o que tá acontecendo? Somos dois loucos aqui mesmo, dois caras que se levam na mão, os caras tão falando e tocando. Aqui é assim, toda quinta-feira, estamos presentes, tocando músicas do
recebe aí de várias artistas, várias gravadoras, várias promos aí. Muita música boa e a gente troca uma ideia com a galera, como nós fazemos aqui, né? De qualquer jeito, fala tudo errado, mas tamo aí. É tudo nóis. E é claro, né? Dessa galera fenomenal. Nós temos vários parceiros aqui, ó. Presentes todas as quintas, sagrados. E um salve, salve especial pra vocês, porque, cara, é nóis. É nóis. Top 33, a Lapa tá falando. Ei, desgraça, vambora! Vamos levar esse Brasil pro mundo inteiro, porra! Aqui é só os bons que fica aqui, ó, quinta-feira, é só os bons, vocês são os melhores. Acende a vela também, já acendeu. Vamos, vai mandar pintar uma vela ali atrás. É que a gente é que ela acaba antes de começar, queima inteira. Até o sininho, opa, e até o sininho marca no Instagram pra lembrar. Não importa como tá ouvindo, tem gente que tá vendo celular, tem gente que tá jogando game, tem gente que tá com a patroa, tomando uma breja, curtindo uma vibe, tem gente que tá deitado. Aqui é assim, quinta-feira é a nossa reunião, não importa como, quando e que condições estaremos, se talvez até mental disponível, né? Vai chegando o DJ George, pode, Make Me Love, yeah, yeah. A versão Jack House Mix, essa aí pela Ian House. Ah, moleque, Jack, gosta, hein? Galera da comunidade, hoje vocês têm direito a escolher uma música. Pede das músicas que vocês sabem que nós tocamos, né? Não vai pedir Anitta. E o direito à música é pra quem tá na comunidade.
Ô Hernani, essa pedida aí você tem que esperar a gente fazer primeiro o remix. Não tem como errar, ô Luloca. Se falar pra pedir música, ele vai pedir cassino. Aquela esticada agora assim, ó. Pintou. Amanhã sextou. Vamos começar bem a semana, galera. Lembrem-se. Se cuidem. Cuidem dos próximos aí. Manda um salve pra todo mundo. Manda aquele carinho especial aí nosso que dá pros beats pra todo mundo em casa. Pra todo mundo que estiver curtindo com a gente. E vamos se cuidar, né? Pra gente passar por isso logo. Mas quinta-feira é dia da gente trazer energia pra cima, jogar as coisas ruins da semana, falar borracha, esquecer do planeta,
e deixa a nave decolar. Agora vai chegando Arturo Sanches, Blam Blam, Birding. Vai sair pela Under the Radar. Oi! Mas vamos fazer assim, ó, pra ficar mais justo, tá? Porque senão a galera vai pedir bastante coisa e não vai dar tempo, até por questão que estamos chegando quase lá. Mandem os nomes das músicas que vocês querem no próximo episódio nosso, que é quinta-feira, às 21 horas, lá na comunidade. Tá na comunidade, manda lá o nome que a gente vai soltar especial pra vocês. Como se diz, tem que ter um benefício estar na comunidade, pra você poder escolher a sua música. Coração tá presente com a gente, manda um salve pra patroa também. Grande abraço aí pra vocês. E até quinta-feira que vem, irmão. Vamos que vamos. Valeu. Falou logo trabalhando e top de day 3.
isso aí, minha gente. Valeu, valeu todo mundo que teve presente aí com a gente no Loco. Um grande beijo pra você, mega especial. Você sabe que tá no coração. Parceirinha de longa data. Brunão, Hernani, Léo Setinha, seu cara mais louco, Hernani, Cassinão, Márcio, Mamãe, Vagrão, Tati, vixe, foi muita gente, Marcião, foi muita gente que passou por aqui, o Bruno, já falei, Paulo Henrique, Cortez, vixe, foi uma galera, Audioclass também teve presente com a gente aí. E é isso aí, cara. Lembre-se, quinta-feira, às 21 horas, dia de energia. Soltar toda aquela gordura, coloca na agenda, marca o sininho e vamos com tudo. Não esquece, galera da comunidade, manda lá sua música, lá que a gente, semana que vem, a gente vem e compra nossa dívida especial pra galera da comunidade. Grande abraço, pensem em coisas boas, vamos seguindo em frente, que é lá que vamos em frente, que é lá atrás, vem gente, né, velho? Grande abraço, tamo junto, grande abraço. É Top 33, segue lá, ó, Spotify, tudo em Tech Service.